gente. Eu tirei da bunda agora. Escuta, Cássio, olha aqui pra mim. Para de trabalhar um pouquinho, foca aqui. Gente, o Cássio, ele tá com apenas quantos seguidores, Nenê? Vem cá falar pra mim, vem. 9 mil e quanto? Gente, o Cássio está com essa quantidade aqui de seguidores. O sonho da vida dele é ter 10. Vamos lá, gente. Agora vamos fazer. O que você quer? Você quer estudar o texto? Você quer estudar? Tá concentrado, né? Tá bom. Mas, desculpa, tá desculpado. Mas ele quer chegar a 10 mil hoje, tá, pessoal? Só buscou ele. Cássio! Cássio! Cássio, bateu 10.200 mil seguidores! Obrigado.